É, já estão aqui no aquecimento, as primeiras estrelas chegando aqui. Fabrício Gomes e Pedro Bassi já no aquecimento. Ah, boa pergunta, hein? Ó, Luiz, Luiz Eduardo Oliveira querendo saber do seu parceiro aqui. Hum. Já vamos identificando aí, 3 e 15. Já estão tentando azedar aqui. Hum? <laughs> ai, ai. Pode ver uma câmera. Ah, chega o Rambo. É isso aí. Os, as stars estão chegando aqui. Eu vou dar uma compartilhada aqui. Avisar a turma que nós já vamos pro pega. Eu vou é de... barata, João Paulo. Segura aí que nós se trocar uma ideia com os quatro atletas.

Gracias. É, meu pessoal, e as stars já estão aqui em aquecimento. As estrelas: Anderson Sasso, Dudu Oliveira, Pedro Bassi, Fabrício Gomes. Temos aí um clássico seu jornalista em quadra. Quatro atletas, quatro professores, os quatro se conhecem, treinam juntos. Vai ser interessante esse duelo aqui. Esses quatro, o que, que eles bolaram de estratégia para enfrentar, se enfrentarem, né? Porque eles já se conhecem e sabem muito bem o jogo de cada um aqui. Serginho, Oi? eu estou aqui para transmissão e para pimentar nesse clássico caseiro. Ah, com certeza. É, a enquete já tá ali, né? Já está a enquete no, na nossa live. É, o Chimba e o Pedrinho, eles estão entalados com o Anderson e o Dudu, devido àquela final lá em Mococa, ou como é que tá essa situação? Você que é aqui de São João, treina com o pessoal, como que tá essa situação? Então, é, naquela final era uma dupla 50% diferente, né? O Adriano Bonilha, no caso, estava com o Fabrício e... O Sim, o Fabrício em conversa, está entalado com aquela com aquela derrota. Eu conversei com ele há pouco. Ô Fabrício, o que, que faltou para vocês terem levado aquele título lá na, na etapa de Mococa? Ele falou assim, ele falou assim, é, um ponto. Faltou um ponto porque eles tiveram é, quatro é, match points, né, Firinho? Sim, sim. Ah, mas aí eu te devolvo, vou perguntar também pro Barata. Esse ponto, para ser campeão, a distância é grande ou como é, é que é? Ou é o momento do jogo? Como que funciona isso aí? Serginho e Barata no comentário. Eu quero apimentar essa. Barata final. primeiro, então. Ó, oh, Chicão, depende da, da, do momento de jogo, né? Se a dupla tiver confiante, se a dupla estiver tranquila na hora de matar a bola, com certeza esse ponto fica bem curto. Agora, se na hora do saque o braço pesar, aí fica longe. A raquete com 390 gramas complica, Serginho, neste momento. Ah, fica tudo duro, viu? difícil. Lá mas ele... eu imagino assim que naquela ocasião, lembrando daquela ocasião, é, não, não vi erro do e do, do Adriano. Eu vi que na verdade é, tivemos. Não sei se você lembra, mas foram muitas trocas. É, o que eu percebi foi que também o Sácio do Dudu, naquele momento, também não erraram. Então, ficou difícil, muitas trocas e foi no detalhe, né? Mas depois daqueles quatro match points salvos, o jogo mudou totalmente. Né? É, eu estou aqui com é, duas pessoas descoladas nos, com nos comentários é, a, que faz parte né, da brincadeira e querer aprimentar. É, logicamente adoro esses quatro jogadores que estão aí dentro de quadra, que jogam um beat de tênis de alto nível. E é mais para a gente é, apimentar aqui esse clássico, porque vai ser um jogão e é isso que a gente quer ver na live, né, Sim. É, Exatamente. A gente sabe aí né, do potencial desses quatro atletas, cada um dentro da sua característica. É, a gente conhece os quatro atletas, conversa com os quatro atletas e, e existe um, uma, uma questão de, de pontos, pontos favoráveis de cada um deles, né? E eles mesmos sabem dos, dos potenciais e, os, e os, os pontos que eles devem trabalhar em cada um ali para desenvolver ali um caminho é, da vitória, mas... Você vê, vejo que Fabrício e Pedrinho têm uma certa vantagem pelo fato de estarem jogando em casa, na arena em que eles, eles dão aula, né? Então são atletas da casa aqui no Complexo Ipanema. É, o Sácio Dudu, apesar de, de, de se conhecerem todos aqui, eles são, at são atletas que não são da do Complexo Ipanema, né, filhinho? Ah, é isso é o Sasso ministra a aula em outros lugares bem como o Dudu e é, mais conhecedor aqui o Chimba e o Pedrinho que sempre bate os prezinhos aqui na quadra talvez nesses horários né que o sol pega na cara essa situação de jogo né isso daí também é para os atletas que estão aqui aquele conhecedor da quadra é, é muito bom. Mas o Sasso e o Anderson são experientes e sabem também jogar com essas adversidades. É. Eu, eu, eu vejo o Shimba um atleta mais agressivo na quadra. Dos quatro, para mim, um atleta mais mais agressivo. Ele tem uma estatura, uma envergadura. É, acho que ele bate mais na bola, põe mais, imprime mais força. Nesse contato da bolinha. Eu tenho certeza que ninguém é bobo de, de identificar isso. Ele realmente é um atleta que desponta um pouco aí de, de, entre os quatro. Então o Sácio e Dudu, sabendo disso, vão tentar neutralizar essa situação, é, dificultar esses contatos do, do, do Chimba com a bola né, no ponto confortável. E também o, o Fabrício e o, e o Pedrinho sabendo do alto volume do Saço e do Dudu, não vão deixar é, é, isso ficar acontecendo muito. Eu tenho certeza que eles vão partir para o estilo de jogo agressivo contra o jogo dos volumes. Então, assim, vai ser jogaço, porque para mim eu vejo uma dupla bem mais agressiva e uma outra mais de controle de bola aqui, filhinho. É, é, barata, faça aí também seus comentários, o que você acha desse lindo clássico que teremos aqui nesta final da Liga Regional Beach Tênis do Interior, aqui no Complexo Ipanema. O Serginho colocou muito bem agora aqui da, das duplas, e eu vou completar, só que o Pedrinho e o Ximba, eles têm uma característica, o Pedrinho segura mais o jogo, e o Ximba é mais ataque, né? Costuma mais atacar mais a bola. E eu gosto muito do estilo de jogo do, do Sassi e do Dudu, que é dois estilos de controle bastante, principalmente na profissional, eles têm que deixar essa bola muito viva durante o, o, o ponto que o erro vem na, na, na nos mínimos detalhes né? então quanto mais viva essa bola tiver quanto mais preparada essa bola for melhor para depois matar esse ponto então é, serão duas será duas duplas muito diferentes bem legais e vai ser um jogaço. o Serginho eu gostaria que você mostrasse aí os para pro pessoal passasse aqui a câmera para nós não sei se vocês já fizeram isso não não então faremos vai ter sorteio neste jogo o oh, Heitor passe aqui a câmera aqui o Serginho Você vai, vai mostrar aí pro o pessoal joga né? aqui para câmera da cabine da transmissão eu vou falando aqui o baratinha vai pegando os brindes foi foi tamo lá é o Barat... então gente para esse jogo nós temos aí dois sorteios. O primeiro sorteio nós temos aí um kit jogue. É um short da Joga Esportes. Então você que tá aí, participa, segue a regrinha aí. Um short da Joga Esportes junto com dois tornagripes aqui da Jogue. E pro segundo sorteio temos aí um tempero, um kit churrasco do Tempero Roceiro, né? Então você que está aí, segue as regrinhas para você poder participar. É para você poder concorrer a esses brindes aqui maravilhosos aí dos nossos parceiros do canal. É, a já aproveitar mandar um abraço aqui para o pessoal, Fran, Franzinho, que ontem bateu um papão comigo no supermercado, Franzinho, um abraço para você, meu querido, baita jogador de tênis, está jogando aí todos os circuitos, excelente jogador, menino bom esse aí, que é filho do, do, do Fran Rocha é. e da Adri. É, eu estava junto com o Serginho, esse moleque é sensacional mesmo. Ele é muito habilidoso, né? No beach tênis, lógico, o futuro é, brilhante teria também. Mas no, no tênis, ouvi comentários como o menino joga demais. É uma opção legal, porque o tênis também é muito legal, né? O tênis, é, é, eu acho até que é muito mais difícil que o beach tênis e, e bo, é bom para ele lá e tomara que ele tenha sucesso lá. Na opção que ele teve. E que também futuramente ele volte a jogar o beat tênis aí com a gente. Porque é... o menino é fenômeno. Um abraço, Franzinho. Meninão, fez... vai fazer 13 anos semana que vem. tá com 12. Um abraço para vocês todos aí que estão acompanhando a nossa transmissão desde cedo. É... Barata, para esse jogo aqui. Eu percebo já Pedrinho e Chimba já concentrados, sentados ali. E. Saço e Dudu. Terminaram aqui pelo visto aquecimento e devemos ir pelo play. Bo pode jogar. Pode jogar na... na, na, na... Foi? Beleza. É... Vamos... Que vamos... Ao oh, vivo, BT. O canal para você... É, o pessoal já chamando aí os atletas profissionais, a apresentação aqui. É isso aí, galera, o pessoal já tirou para o ímpar aqui, Caio Romero, obrigado por estar conosco aqui, um abraço para você, um abraço para toda a família lá do, do Pedro Bassi, Luquinha aí, que está sempre na nossa transmissão, mandando a vibração aqui para o É, Márcio Dutra, estaremos aí em agosto, 3, 4 de agosto, temos torneio aí, do torneio do bem, é muito, muito jogo bom também é do Chimba no saque aqui já, gente. É, o Chimba vai sair pro seu saque, ele já sai na cinco, olha só a acelerada de anômala controlou no smash, veio numa bola indexada. Olha o lobby no Pedrinho que veio em gancho bela defesa e o fast hand do Fabrício sai para fora e está em 0 0,15. 15. É, já começamos aí com um pouco mais de 170 aparelhos conectados. 015, essa bola, hein? Só a primeira troca, já tipo umas oito trocas ali, gente? primeira troca já deu pra sentir como vai ser o pega, né? <laughs> é, vamos ver o pessoal ainda se, se. se se experimentando, né? Porque se conhecendo já sabe como é que é. Foi pro segundo saque na 2-1, um, olha só. Bola controle no meio, acelerou e foi para finalizar. É! Está aí, barretou. E 15 iguais, barata. Bela bola aí do Chimba foi lá em cima, botou para baixo, teve defesa do Sasso, mas foi para fora. É mandar um abraço aí pro Gutinho Benze, que ontem foi aniversário, um super parabéns para esse menino aí especial, Augusto Benzi, lá para toda a família Benze que tá sempre acompanhando a nossa transmissão. Agora vai para o terceiro saque. 15 iguais. Fabrício Gomes foi para 3-2. Olha só, acelerou na zona de neutra. Olha só, e agora o Pedrinho ficou nessa bola e está aí 15 h 30, Serginho. É 15h30, o jogo está só começando, mas percebo o Saço o e o Dudu bem concentrados aí para devolver essas bolas, investidas do. Pedrinho do Chimba. Um belo saque que foi na um, voltou e flutuou, não conseguiu. Olha só que defesa do Dudu. Foi também uma bela defesa do Pedrinho Bassi. Ah, Está aí a igualdade, equilíbrio total nesse começo Barata. Linda bola, linda bola do Dudu ali, tenta colocar uma curta cruzada, ficou na rede, mas a intenção dele foi muito boa, ia pegar o Chimba ali, chegando na rede para dar um bloqueio, mas ficou na rede. Linda bola. E vai para o seu quinto saque. Agora conversa com o Pedrinho Bassi. Já no começo, já já não estudando, porque eles já sabem, já conhecem. E vai o Chimba para. É, o chapéu mexicano. Sensacional. No momento importante do game, Serginho. 40 a 30. É, eles tiveram 15 e 30. Agora inverteu. 40 a 30. Muda bem a configuração aqui. Chimba confiante para fazer o seu serviço. O Shimba vai pro seu saque. agora ele foi pro um soltou a frição da carretilha sensacional e o que temos no primeiro game, olha o equilíbrio. Sol, Tempestade no game, meu Deus do céu já no primeiro é isso aí. Nesse sol aqui para cada um de inverno vai ser interessante esse jogo e o desafio dos quatro atletas aqui. Aguentar no físico. Você tá sentindo como que vai ser o jogo, hein? É temperatura quente lá primeiro dentro e Primeiro game fora. pegando fogo aqui. Você tá louco. 40 iguais o Chimba concentra, vai pro seu saque de definição do game do outro lado também, eles querem o game. O Chimba veio aqui, ele enxuga a mão e vai pro seu saque. Foi para uma três, Essa bola não passa, não passa. Está aí a quebra, Serginho, comente para nós. 1 a 0. É, já saíram de quebra aqui. O Chimba que teve 40, 30 na mão, virou 1 a 0 para Sassi Dudu. Eu acredito que o Sasso vai sair sacando daqui. Ele que sacou daqui na, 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 na semi, né? Então vai sacar confortável em 1-0 um nesse começo de partida. Ao vivo, BT. O canal para você. é mandar um abração lá pro Caio Mantovani que tá sempre acompanhando a nossa transmissão, mesmo de longe de perto tá sempre conosco. É É isso aí, o pessoal. Final de semana aí, Chicão me dando um alô que vai estar em quadra e falando aqui também que Pedrinho e Sássio estarão lá no torneio é, de Porto Ferreira que essa, na verdade, essa BT10 bt Essa semana inteira tem torneio em Porto Ferreira, né? Desde o profissional BT-10, BT-50, BT-10 até o amador, ou seja, você que ama beat tênis, meus queridos, dá um buscar aí, torneio lá de Porto Ferreira, tem de terça a domingo, torneio lá para vocês assistirem, comparecerem, torcerem. E jogar também, né, Baratinha? Show de bola, show de bola. Sensacional, o clube ah. lá de Porto Ferreira e bem administrado pelo Caio Mantovani ah, e a sua equipe. E o... E o Chicão, do... aqui a gente está em 0,30, Chicão. 0,30. O Saço assim, sacou para fora o primeiro saque dele. Doutor. E o outro na rede, né? Na rede, perfeito. Já duas duplas faltas já de começo. É, altibola, altibola, tendo dificuldade no seu saque. Foi boa a bola? Ai, ah, e a sombra atrapalhou eu lá, então está aí 1530. h 15h30. Foi para uma 3-4, olha só, acelerou. Foi em lobby, foi no último andar o saço para buscar. E agora quem foi no último Linda, andar boa. foi o Ximba Rubrica Rubrica que o ponto é seu, Shimba. Está aí é, 15 40, né? Não, 30 iguais. Foi 30 bola iguais. Boa esse ponto né? foi bola boa do Dudu. E ele corrigiu o erro dele, né, Baratinha? Porque ele deu um lobby curto. Chimba veio para acabar com o ponto. Dudu muito rápido aí no reflexo. 30 Perfeito. iguais. Ah, a bola voltou lá. Bola voltou. Voltou. Caraca, o narrador não pegou essa bola. Sensacional esse saque. Está aí 40-30. Escalou o game, Sergio Escalou o game. É, de um 0,30, 40-30, é isso aí. Bom sacador, é isso aí, levanta a cabeça, sabe que pode acertar dois, três saques ali e mudar a, a característica do seu serviço. O Sasso agora sacando em 40-30, estava 0-30. Ele escalou o game, foi pro seu saque na 5. Sensacional, foi para uma acelerada, bela defesa, foi em lobby, veio num smash controle. Olha só o fast hand. Sensacional! Essa bola fica na rede. E o que temos no segundo game. Tempestade no game É, equilíbrio Total, vamos ver pra quem vai ficar Serginho É isso aí, segundo game da partida Segundo, 40 iguais Primeiro, é, primeiro... Trocou aqui a posição, ele veio na posição E uma configuração diferente Vamos ver a escolha de saque Vai partir para o seu saque, foi para uma 4 e essa bola foi para fora. Re, re, recalcula a força, está aí na conta de Pedrinho, passe e chimba um a igualdade um, 1 a 1 Serginho. É 1 um 1 um, é, um jogo que vai ser muito disputado, mas é, se eu bem conheço o Saço, incomodado, porque num jogo desse nível, com uma dupla desse nível contra... É, não pode dar três duplas faltas no serviço, tem que jogar o ponto. Ele sabe disso, ele é professor, então vai se cobrar aí. Espero que agora pense no próximo ponto, porque esse nível de jogo é demais. E foi na um, soltou a frição da carretilha. O Dudu está aí 0x15 barata. Bela defesa, bela defesa do Dudu. O saque bem firme no Pedro Bassi, agora na, no backhand do Dudu. Contou com a ajuda da rede. Soltou a frição da carretilha. E aí, filhinho, não é fácil. Aí o, pa... é, o peixe tá pego, né? É, mas você percebe que mesmo essas bolas pegando na fita, eles não entregam, eles não desistem, eles chegam, né? Porque foi a segunda que acontece, Uma ah, do... no outro 40 iguais ali, o time ainda conseguiu chegar nela, hein? Sim. 0 15 vai para o seu segundo saque o Pedrinho base veio para uma três essa bola não passa não passa está aí 0 30 Serginho com dificuldade no saque e lá o Pedrinho já hein ah, é começo de partida né Felinho, até eles pegarem fogo mesmo entrarem no clima do jogo é, vai uns quatro games aí para jogarem soltos mesmo vai para o seu terceiro saque Olha só não passa não passa 0 40 eles estão com dificuldade no saque barata. A gente percebe que o Pedrinho ele está soltando o tosse um pouco mais atrás das costas para ele conseguir pegar essa bola bem girada e pegar uma 3 ali no, no do e do saço. Mas tá faltando giro, faltando um pouco mais de rotação no braço, Chical, para ele conseguir fazer essa parábola na bola. Pode Exato. notar que ele até trocou de lado agora, né, Chicão, para procurar um conforto maior ali no seu serviço. É, a função dele é a escalada no game, 0 agora ele veio para um saque na 4, olha só, veio de top spin na paralela, lobby, e subiu no segundo andar, mas não conseguiu finalizar, mas a bola foi para fora. É, o Serginho subiu no terceiro, quarto, quinto andar ali, o que, que é aquilo? Você viu a altura que esse Note pula? Foi para uma três bela defesa, agora vem em lobby essa bola, saiu, outbola, out, bola está aí, 2 a 1 um, Dudu e Sasso, todos foram quebrados até o momento. Ninguém confirmou. É, saiu é regrinha aí, né, regrinha que não pode confirmar até o momento, vamos ver se o Dudu cumpre a regrinha ou ele, ou ele foge a regra, né. Ao vivo, BT. O canal para você... Serginho, até agora, só quebra aí quem vai por saque, Dudu Oliveira. Dudu Oliveira, ele que é professor lá no Praia de Serra e também no Espaço Beat. Então, um abraço aí pro, pro Fernando, lá do Espaço Beat. É... E um abraço pro Igor Correia, Filipão, lá do Praia de Serra. Isso aí. Vamos lá, pessoal, lembrando também dois sorteios hoje no final dessa partida, arroba e arroba Rosseiro Essência para você aí levar para casa um kit de tempero do Tempero Roceiro e uma, um short maravilhoso e gripes da Jogue Brasil. É, agora o Chimba subiu novamente no terceiro andar para dar este fast hand e finalizar o ponto. Está aí 015. O Dudu vai pro seu segundo saque, concentra alça a bola e veio pra 4 5 Olha só, acelerou, lobby controla o, o Pedrinho, vem de gancho em side-out, olha só, outro lobby e foi pra finalizar, acusou que pegou na mão lá, né? É, a Kuzuki pegou no corpo, né, no um contato ali com o corpo, é, muito bom fair play ali do Anderson Sasso, ponto pro Chimba e pro Pedrinho. E como é que ficou o nosso, a a, a pesquisa lá, de vencedores lá? A enquete. A enquete. Boa, Serginho. Olha só o gancho. Bola, controle. Out, bola, out, bola. Está aí. 0,40. Todos eles tendo dificuldade em confirmar o saque. É a regrinha que saiu, né, filhinho? Olha só. Outbola, Outbola está aí, 15 30 a maioria está depositando as fichas 15, 40, no Pedrinho, 15h40 no, no Pedrinho e no, no Fabrício. enquanto está a enquete aí? É, 62, 38 para, 62 para Pedrinho Bassi e Fabrício Gomes. 62, 37. A ah, redonda para baixo. Olha só que quando esse gancho está aí mais uma quebra barata. Só quebra até o momento. É proibido fechar o saque, é proibido, é proibido. Essa aí é saiu a regrinha, então. É, aí. mas não é fácil. Quando você encontra bons devolvedores, não é fácil, gente. A gente comenta aqui. Isso acontece até no profissional. É, então não, no profissional não. Aqui é a categoria profissional. Estou falando até no, <laughs> com os top 10 lá, né? É, os melhores jogadores, isso acontece é isso aí. por diversas vezes. 2x2, dois dois, saiu a regra. Por enquanto, eles estão seguindo a regra aqui. Não pode confirmar. 2x2, dois dois. vamos ver se o Chimba sai da regra. Foi para uma 3 2 olha só. Olha que defesa, fez o saço. Acelerou, o controle de bola. Veio aqui na. Que, que é isso, subiu no segundo andar e foi lá e marretou. Rubrica, Rubrica, que o ponto é seu, Dudu Oliveira 015, Serginho. 015, é um abraço aí pro Felipe Bufone que tá acompanhando a nossa transmissão. Vulgo sumido. É, depois que ele começou a namorar longe, rapaz, não é fácil ver ele aqui, não. Tá namorando? Ah, Sim. eu acho que... Sei lá se tá. Não era casamento? É casamento. Porque sumiu... 15 iguais. 15 iguais. É uma transmissão completa aqui. Beat tênis, relacionamento, é... <laughs> tudo. Conversando bastante aqui, Chimbi Pedrinho, né? Sabe da importância de fazer a confirmação, né? É, a conversa foi longa, foi longa e eles estão pensando nesse game de confirmação. E essa bola foi para fora. Re, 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 recalcula, a força, o Serginho até pede para mim falar um pouco mais baixo, se não pode até afetar o jogador e de fato afeta mesmo. Está aí, Serginho, 15:30, 15:30. É, tem hora que a concentração é tão grande que a gente escuta tudo aqui, né? Olha o lobby. Foi num gancho de recuperação. altibola bola Está aí a igualdade. 30 é iguais. É muito equilíbrio no jogo até o momento, Barata. Jogo de final. Jogo de final de campeonato. Final daqui da Liga do Interior. No Ipanema, aqui em São Paulo, Boa Vista. Que jogo, Sérgio. Que jogo. Vamos ver. 30 iguais. Chimba no saque. Agora ele foi para quatro, Olha só. Bola controle no meio, top spin veio em lobby, sensacional, mas essa bola saiu uns três dedinhos, Serginho. Eu acho que saiu um mesmo, deu é. para ver pingando bem aqui na nossa frente, saiu um dedo. É 40-30 agora com possibilidade de confirmar veio para três, olha só controle. Foi pra cruzada, o Pedrinho Bassi Na... está aí a primeira confirmação barata. Na categoria. E que categoria que o Pedrinho Bassi fechou esse game agora. Maravilha! Primeira confirmação de saque nesse. Ao vivo, BT! O canal para você. Ei, você aí que joga beat tênis. Tá cansada de ver a sua celulite no espelho? O meu tratamento é tipo mágica, bumbum firme e lisinho. Aqui na minha clínica eu dou um jeito nisso rapidinho. Quem quer arrasar na quadra e na vida? Então vem comigo. Agende sua sessão agora e vire a musa do 10. Porque aqui eu jogo duro com a celulite. Vamos lá, pessoal. Vamos lá, pessoal. Direto aqui do Complexo Ipanema. mas falando uma vista. Vamos compartilhar essa live. Compartilha no seu grupo de beat tênis da família. Vamos colocar todo mundo ao vivo aqui com a gente. Lembrando que a gente está com vários sorteios aqui para o final do jogo. Anderson Sasso sacando. É, ele foi pro uma quatro, olha só. Pegou na quina da Raquete, mas a defesa foi boa. E o Chimba aproveitou, não quis saber de nada. Está aí, 0-15. É, a torcida se movimentando aqui no complexo, aí, mostrando que está torcendo para o Chimba e para o Pedrinho. É, re, re. Recalcula força Anderson Sasso está aí. 030. E vai sair a camiseta do Recalcula, hein? Olha lá. Ó. Recalcula de novo. Podem é, adquirir com a gente e fizer, fazer a reserva se quiser. Sensacional essa camisa, hein? Aguardem. Semana que vem já está chegando. sacando 040 acabou sacando duas para fora de ficou... campo. É, agora ele foi no top spin, pegou na beirada da raquete e ficou 0 é, a 2. É, o Pedrinho vai sacar agora em 4 a 2. É, Sasso ainda não conseguiu confirmar serviço. É, teve duas duplas faltas, né, Barata? Game para esquecer, né? Game para aquele, aquele é, game para eliminar. Esse game não jogaram, né? Não. Olha o lobby, controlou o Dudu. Veio para uma bola em controle. Olha o lobby novamente. Agora ele acelerou uma bola que possivelmente ia fora, mas o Pedrinho está muito ligado no ponto. Está aí 15 a 0. Mais uma bola curta aí do Pedrinho. Eu não entendi ali. Bateram cabeça ali. O que aconteceu? O Saço estava na bola, não estava? estão, O Pedro está jogando muito aqui em cima do Dudu na paralela. O Sasso está cobrindo, né? Abriu toda a curta cruzada. O Pedrinho foi muito feliz também, né? É. Olha que belo saque, mas a defesa foi boa. O lobby no meio, muito bem executado. Foi no Smash Controle, foi na paralela agora. Olha só que sensacional essa, tra... Esse, essa preparação de ponto, né? É, se não, se não fizerem isso vai ser difícil. Não consegue neutralizar ali o Chimba junto com o Pedrinho. Precisa movimentar os dois atletas para trás para facilitar um pouco essa, essa criação de opção de, de definição de pontos. Senão é muita, muita troca, né? É, e o Pedrinho está sacando bem, cara. Estou de frente aqui, está dando muito giro. Chapéu mexicano. Olha só, também. Tá é, não, confirmou. Não tá 40, confirmou. 15. 40 15. aí, ó. Possibilidade de, de confirmação. Em outros torneios, vi ele com muita dificuldade no saque. Ele tá achando o saque legal para ele aí. É, então. Possibilidade de confirmação aí. Aí seria mais uma confirmação da dupla do Pedrinho e Chimba. O que daria bastante confiança aí para eles nesse primeiro set, né? Sácio e Dudu trocaram de lado. É, soltou a frição da carretilha de um lado, do outro não soltou. E ficou na conta de Pedrinho e Chimba 5 a 2 Sérgio. 5x2. É, o Dudu vai sacar, vai sacar do lado de lado em 2x5. Ao vivo, BT. O canal pra você. Cadê o Nogueirinha aqui do Complexo Ipanema, filho do Adriano? Tá aqui na transmissão, não vi ele hoje, parece? Dudu no 2-5, vamos lá. É, sacou mais firme aqui na 2. Belo saque, hein? Pedrinho olhou para trás ali, mas eu acho que ela tinha endereço, hein? Ah, eu também acho. Concentra, vai vir pro seu saque. Olha só, controle. É, ficou mais agressivo o Dudu lá, hein? É, você não definir, não colocar força nessas bolas que sobram, que tem oportunidade, os meninos aqui, Pedro Bassi e Shimbanote vão devolver as bolas, não tem jeito. Então, a hora que sobra tem que bater, filhinho. Exatamente. Bela devolução, Lobby agora subiu no segundo andar, mas não passou essa bola. 40 a 0. Possibilidade de confirmação do Dudu. 40 a 0, vai ver para o seu saque, veio para uma 2, olha só, acelerou. Mas a defesa foi sensacional e percepção também, né Barata? Linda bola do Simba. Maravilhosa a bola do Chimba. Conseguiu ler, fazer a leitura perfeita de onde o Dudu ia tá Jogou nas costas ali, lobou e ponto para eles. Essa bola não passa, não passa. Olha um 40 iguais o que está virando. 40 a 30. concentra, vai vir pro seu saque e aí está. esse roda gigante roda, roda e cai no fundo e a confirmação Serginho. é Chimba vem sacar em 5 3 sacar pro 7 5x3 bom ace do Dudu aqui pra dar tranquilidade ali pro seu, pro seu parceiro Recuperarem a confiança, levantarem a cabeça e colocarem o beat, de, beat deles em, em jogo aqui. Olha só, o saque foi bom, mas a devolução foi boa. Controlou o smash, veio em lobby, controlou o gancho e veio para uma acelerada. Faltou um pouco mais de aproximação, né? Faltou pisar, hein, Chicão? É, ele esperou a bola cair e aí a puxada tem que ser maior. Eu também achei que faltou pisar. Jogou no ar ainda, né? Baratinho. Pegou, pegou. O Dudu fez um famoso quase dois tempos do basquete ali, né? Teve um dois tempos. Olha só, a bela bola que o Pedrinho fez. Sensacional, está aí. 30 a 0. É dois erros seguidos ali do Dudu, essa bola ali ficando na rede. É, isso aí facilita um pouco aí para o e para Pedrinho. Que estão a, a poucos pontos de fazer o primeiro set, né? Acho que essa é a maior dificuldade de jogar no limite, né? É. Foi um saque na 3. Olha só. Lobby controlou. Veio na cruzada e o Chimba não aproveitou essa situação que poderia ter ido na paralela. Está aí. 30 a 15. É, realmente não aproveitou, né? O do o sorte pro Dudu e pro pro Saço ali que acabou ficando na rede essa bola aí né 30 a 15 olha que belo saque a devolução foi boa e foi para finalizar e marretou essa bola para fazer 40 a 15 é, essa bola essa essa, essa, essa bola curta e flutuada é... As devoluções de estão sendo boas, cara é que Eles estão jogando bem o ponto aqui desse lado Olha, aí agora ficou Só porque eu falei Está na conta de Pedrinho E chimba o primeiro set É, primeiro set Então fechou em 6-3 aí para chimba E Pedro Bassi é, Eles vão sentar, vão conversar aí Porque temos ainda Segundo set pela frente Ao vivo BT o canal para você É, vamos dar início, Serginho. Vamos dar início ao segundo set. E quem vai sair sacando vai ser o Anderson Sassou. Foi para uma 3-4. Olha só, acelerou. Lobby. É, olha aí. Voltou a bola ainda, hein? Sensacional, e ficou na cruzada. Que bola o Chimba voltou lá, hein? Impressionante. Impressionante mesmo. Tá em todas, né? É, essa tinha que subir e, e dar chapado Para não voltar, né? É. Olha só. Sensacional. Controlou. Top spin. Controle também. Agora o Shimba controlou e foi muito bem executada a defesa aqui pelo Dudu. 15 iguais. Olha o lobby gancho. Lobby foi no segundo andar e não passa essa bola barata. Está aí 30-15. Saço agora concentrou bem no saque. Fez um belo saque mais forte, mas a terceira bola colocou bem dentro da quadra. Sobrou, né? Sobrou para o Pedro esmechar. Acabou ficando na rede, infelicidade. Ponto de Dudu e Sasso. É, os... conhecendo bem o Saço gente, ele é uma pessoa bem ligada com o seu saque, viu? Ele precisaria da sua confirmação para para jogar tranquilo. Concentra. Vai vir pro seu quarto saque. A altibola, altibola. Está aí. 30 iguais, Serginho. É, 30 iguais. Mais uma dupla falta do Anderson Sasso. Tá incomodado com o seu saque. É... Reclamando, né? Então vamos ver o que ele vai conseguir tirar um coelho da cartola aí, porque ele sabe da importância de ter que confirmar o seu serviço para ganhar esse segundo set, né? Foi para uma três, bola deixada. Olha o lobby, é... É, numa zona de recuperação sensacional, hein? Barato, linda bola, linda bola do Chimba. Agora conseguiu fazer uma bela recuperação, Você falou muito bem agora, Chicão, numa zona de recuperação. E ainda tem um smash ali para pegar o Dudu no contrapé, né? Chimba, Sh como eu disse, né? Ele, co ele coloca muita potência nesse smash mesmo de fundo, né? É, e veio o gancho de definição está aí. A quebra no game 1 um a 0 ao oh, vivo BT. O canal para você. Bora pro play agora. Já inicia com um ace maravilhoso na 1-2 aqui, o Chimba. Procurou a linha, hein? Sensacional esse saque. Está aí. Olha só. Subiu no segundo andar. Mas não passa essa bola. Está aí a igualdade, barato. Ô, Chicão, essa bola que vem um pouco mais baixa para eles. A preferência dos dois é chutar ela na, na, na diagonal, né? Do lobby. É, porque tem mais quadra, né, Barato? Aí, e, e como tá os quatro ali pro centro da quadra, não é um lobby ruim. Porque é muito controverso, né? Falar ah, não pode cruzar, não pode cruzar. Se for um lobby bom, pode é. sim. E, e não vem o lobby de, de, de baixo pra cima. Vem um lobby mais chutado, ele fica mais rápido, né? É. Está aí, é, 15h30. Trocou de lado o chimba aqui, foi para uma 3, olha só a bela devolução. Oi, dono lobby. Esse é o momento, tá vendo? Ele cruzou, o lobby não foi muito bom, aí você corre o risco mesmo. Corre o risco. Pegou o Pedro aí, bem posicionado, foi lá no terceiro andar e cravou essa bola. 30 iguais, vai vir para o saque agora, o quinto saque, bela devolução. Foi para o lobby novamente, altibola. altibola, altibola está aí. Recuperou nessa troca de posição, hein, Barato? Maravilha, uma ótima bola. Tentou chutar ela aqui para o pro, pro lobby, mandou para fora, faz parte. Pessoal, vamos compartilhar esse vídeo aí. Vamos compartilhar essa live com seus familiares, com seu grupo de beach tennis. Estamos com 140 aparelhos conectados. Lembrando que temos sorteio ainda hoje. Tem kit do Tempero Roceiro. Tem short da joga, esportes. Bora compartilhar. Olha só. É, que bola fez o Pedrinho. Está aí. 2 a 0. 2 a 0. O Pedrinho foi muito feliz agora no lobby. Tava muito bem posicionado, pegou o saço dando dois passinhos para frente da rede. Não teve recuperação. Dudu saque em 0 2. É, da última vez o Dudu sacou bem. Vamos ver se ele vai vir com intensidade. Como é que vai ser. Foi para uma 5. Olha só, foi na line essa bola. 0,15. Não passa, não passa. Está aí. 0,30. Chicão, esse é um game que eles precisam mudar um pouco mais a mentalidade, né? Tem que ir para cima, tem que vencer esse game para o jogo ficar pegado aí pro segundo set. Exatamente, 030. Soltou a frição da carretilha, foi no lobby na cruzada, essa bola não entra dentro da quadra, 040. É, galera. Vocês não saiam daí não, viu? Que o último jogo. O último jogo tava. Teve quatro match points pro, pro Chimbo e pro Adriano e o negócio virou um furacão, viu? <laughs> Olha só, outbola, bola, bola está aí 3 a 0. É, mas essa energia estampada aí do Anderson Sasso e do, do, do Oliveira tá trans, tá até passando pra gente aqui, o Ao vivo, BT! O canal pra, pra você. você. É, o Pedrinho agora vai para o seu saque, sacando em 3x0 no segundo set. Foi para uma 2. Essa bola foi para fora, está aí. 0x15. Olha só. Bola Nossa. nas alturas. Como é que ele faz é, essa bola? É, olha, que bola, né? Ah, foi mano, em gente. lobby. Agora foi no gancho. Olha, agora o Dudu estava esperto nesse Smash na cruzada, hein? Jogaram muito agora. É, o Saço pegou e falou pra ele aqui: você joga, cara. Não, Tiveram que dar uma conversa boa aqui, Serginho, no, é, na pausa. Valorizaram a pausa aqui. Pra conversar, né? Teve muito diálogo. O saque foi bom. Olha bola. que bola. Fez o Dudu. Agora 0,40. O Pedrinho com dificuldade lá. Sacou bem da outra vez, mas agora está com dificuldade. É, alt bola, alt bola. 15,40. É, ele veio aqui pra cruzada, o, o Anderson devolveu na cruzada e ficou exposto a paralela, né? Na verdade, a construção do lobby nas costas do Saço, é, foi um muito bom lobby ali do Chimba. O, o Saço se esticou todo e o, e, e o que ele conseguiu foi devolver lá. Ficou curto, né, filhinho? É, olha só. E passou essa bola, hein? Que coisa, 40 iguais o que temos aí? É, não, salvaram o Smash. Definição do. Erro. Tempestade no game, galera. É. Jogo pegando fogo, hein? Olha só, devolveu em lobby. Bela defesa. Lobby no meio, belo gancho. É, rapaz, eu até pensei que ia fora, mas o Anderson foi no último andar e finalizou o primeiro game deles aí. É, o Anderson foi lá no último andar, ele teve que esticar todo o bracinho dele para fazer essa defesa e conseguir fazer em um game nesse segundo set, hein, Baratinha? É, eles vão ter que. Já falamos disso, eles vão ter que mudar a postura agora, senão. Principalmente corporal, né? Porque você precisa ter vibração, energia, é, precisa movimentar as pernas, é, disposição e principalmente vontade de jogar, né? Pelo amor de Deus. A dupla, a dupla Ximbo e Pedrinho, eles estão colocando o, o tempo deles de jogo, né? Eles estão colocando a vontade deles no jogo. E tá fazendo aqui, tá Sim. deixando o Dudu e o Sasso meio perdido na partida. É, você vê o, o Pedrinho e o Chimba com muita vontade, muita determinação de, de, de jogo, né? Vai pro seu primeiro saque, essa bola foi pra fora, está saindo muito o saque do Anderson hoje. Eu não sei se está pegando muito chapado, né? Faltando um pouco de giro. Mas a gente você vê, percebe que você nem escuta o contato da Raquete na bolinha, né? Não, não me parece chapado. Aí, agora ele raspou mais e ficou. Eu se eu, fosse, eu, se eu fosse ele, mudava o lado de sacar. Eu sacaria da esquerda. Porque ele é tenis. Olha ah lá. Melhorou. Ace. É Entendeu? Agora foi um. O que foi? Uma roda gigante? Uma roda, roda, gigante. roda e cai no fundo. Filhinho, mas ele precisou ser quebrado quatro vezes para pensar em trocar. Mas acho que ele te escutou ali. Será? 15 e 30. Boa, Olha que bola, bola que fez o Chimba, hein? Ele faz muito bem essa bola. Ele fez nos outros jogos. É, até com Vini Truff e Caio Romero. Não sei se vocês lembram. Foi onde começava, começaram a abrir muitos pontos. Esse lobby meio o Chimba faz muito bem essa cruzada né? de entrada. E é. a gente comentou bastante sobre isso, né, Sérgio? A gente Sim. falou bastante sobre essa bola dele. Então, ou nas costas bem do Pedrinho ou lá na diagonal do Chimba. Meio é complicado. Não passa, não passa. Está aí 30-40, hein? 30-40, 1-3. Um, o o Sasso está voltando a sacar aqui do lado direito. Vamos ver qual vai ser a estratégia agora. Ó, oh, quem está aparecendo por aqui? Cristiano Correia, grande Cris. Precisa vir jogar o, o torneio aqui, Cris. Muito obrigado, viu? Um abração para você também. É, o Cris que joga no nível alto. Última vez que eu vi ele jogando Nossa. no Macai lá. Jogou muito, né? Jogou demais da conta. Olha que lobby. E contra lobby foi sensacional, né? Porque ele tomou meio... um lobby desse, voltou um contra lobby, cara. O Chimba jogou demais. Essa, essa, essa bola está aí, 4 a 1 Ao ah, vivo, BT o canal para você Tá preparado para se surpreender? Sem treta e downloads que voam, é só o começo. Com velocidades incríveis e uma equipe de suporte excepcional, oferecemos a conexão que você sempre desejou. Fica de bobeira, não! Assina logo e vem fazer parte da revolução digital. É rápido, é fibra, é telcom. Vamos lá, Chicão. Vamos voltar a essa grande partida final aqui no Complexo Ipanema, em São Paulo, no Bavista. Vista. calcular Ximba... agora, hein? É, o Chimba trocou de lado para sacar aqui. Olha só que bela defesa. Agora, olha que bola, rapaz! Nossa, que ponto, hein? Vai todo mundo. É, Até loteria da Caixa aqui na de raquete, mas jogaram bem, ponto, hein? Todo mundo. Muito bem. Jogaram bem. É, eu conheço, a gente conhece esses quatro atletas, né? Fica a gente fica sentido com eles, né, filhinho? Esses quatro treinam muito. Merecem jogar essa final mesmo, hein, Baratinha. Olha que bola Saque. o Chimba fez. O Sérgio tá falando, o Simba meteu uma um ali agora, linda. Tá louco. Deu uma desconcentrada aqui. Começa Mas a tirar é. muito coelho da cartola, cara. É. Ó, hoje não vai ser que nem aquela lá da barriquela. Hoje sim, hoje não. Hoje sim, hoje não, né? É. Na é. Imococa foi diferente. Sim, Olha é. que lobby. Sensacional 30x15. Fala, Heather Viana. Parabéns, Serginho e Filinho, pela transmissão dos jogos. Top abraço pra todos aí. Serginho, Filinho e Baratinha. Grande oh. abraço, Heather. Família Viana, grande header, se prestigiam aí todas as etapas. É... Andrezinho tá sempre com a gente aí nos torneios. Grande ideia, menino do bem aí. Obrigado por estar acompanhando nossa transmissão. Olha a defesa do Chimba. Sensacional para fazer 40, 15. Não está fácil a vida do, do saio Saiu? Saiu. Ah, então 30 iguais. É porque a reação do Dudu foi tipo assim, puf. Né? Olha só que saque na 1. Um, distribuiu na cinco, esse. Saque. Na 5, na 5, Pelinho. Na 5, desculpa. E o narrador tá ficando doido aqui, gente. Segura ele, segura. Acontece com as melhores famílias e os melhores narradores. É isso aí. Nossa Olha Senhora. Só. Lobby. É, veio num, num smash mais acelerado aqui. Está aí o que temos, Heitor. Tempestade no game. Niki, o o, o Nikita, como, é, como que é o, o apelido? Niqueira? O Niqueira gosta de tempestade. Você vê como é que é a situação? Ele sacou bem, mas muito bem o game e perdeu. Mas Eles sobraram... Distribuiu o saque... As bolas sobraram e perdeu. Olha sobraram é é. duas boas bolas para o Pedrinho, né? Uma, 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 essa última aí, muito boa bola. Acabou ficando na rede, infelizmente acontece. É muita vontade de ser campeão, Sérgio. Exatamente, estava com confiança, é isso mesmo. Ele não tirou a mão. E é isso aí, atitude de grande jogador, né? Errou a primeira, teve a próxima oportunidade, não tirou a mão. É, na cabeça dele tá assim, a próxima eu vou acertar. Perfeito. Olha o lobby Dá do Dudu. Sensacional com maestria. Foi lá e colocou. 15-0. Vocês, vocês podiam diminuir um pouco o sol ali? Diminuir um pouco o sol no rosto ali. Meu Deus. Foi para uma 2-1. Um, olha só o gancho. Bela defesa. Acelerou. Nova acelerada. E agora foi lá no revés do Anderson Sasso. Está aí 15 iguais. Dudu Oliveira sacando 15 iguais aí. 2-4 tentando subir esse game. Eles precisam ganhar esse set aí para levar o tie break, né? Então a mudança de postura é importantíssima para essa dupla. Não passa, não passa. Está aí 30-15. Tirou a força agora em Serginho o saque. E surtiu efeito. Exatamente. 30-15. Tá fazendo um saque mais tático, né? Para jogar o ponto. Margem de erro bem pequena. Vai, Olha só, soltou a frição da carretilha. Que que é isso? As bolas que o Pedrinho defendeu, hein? É, agora o Chimba foi lá com toda a raiva pra fazer a igualdade. 30 iguais. Eu acho que alguém vai ter que passar um rastelo ali onde a bola pegou, viu? O areia dali, mais que tudo. É, Achou foi... Achou petróleo, né? Bela yeah. é... resposta do Dudu agora. Ah, é... Essa daí foi a roda gigante na 5, Serginho. É... Errei o número agora ou não? É o segundo ace do Dudu no momento delicado ah! da partida, hein? 40 a 30, momento importantíssimo do set. Olha só, a Bela Defesa acelerou. Olha o que peste, feio o Anderson Saço 4 a 3, Serginho. Olha só como é que está virando esse jogo. É, ó, me parece uma reação da dupla do Dudu e do Anderson Saço, mas ainda não estou vendo no rosto deles energia. É, muito abatidos, incomodados com os erros sendo que o que já foi já foi não vai mudar o daqui para frente se você não mudar é entender que tem que esquecer a bola que a gente errou né filhinho? você como professor como é que você orienta seus alunos Exatamente. quando a gente comete um erro comete um, um, uma falha ali porque para a gente seguir né no, no jogo energia energia porque todo jogo pode ser mudado é isso né? aí ao, ao vivo bt o canal para você É, agora o Pedrinho vai sacar em 4 a 3 Conversa lá com o Chimba. Vamos ver a execução do saque dele. Foi para uma 4. Devolução foi boa. Olha o gancho. Linda bola. É, controlou novamente o Pedrinho. É, a bola está mais fazendo volume 0x15. Foi numa 3, bela devolução. O Anderson veio aqui num controle de smash. Ih, foi por uma falsa, fácil na rede. Essa bola não passa. Jogou a isca, hein, filhinho? É, ela tá numa altura. Se executa o movimento, ela pode estar tá um pouco mais baixo Por isso a gente dá uma puxada, né? Ô, filhinho, a bola para fazer parábola. Essa bola é uma das mais erradas no beach tênis. Mais fáceis de errar? Não, é a que mais cobiça a gente é <laughs> <laughs> Olha só, linda bola, trabalhou Traba. é muito bem aí. o Chimba, o ponto está aí, 30 a 15. Esse lobby aí, mesmo que seja um lobby de defesa, né? Tirou uma curta lá na terra do Pedrinho. É tudo que o time espera ali. É exatamente o Pedrinho, conversa lá com o Chimba, vai estar sacando em 4, 3 e 30-15. É muito importante, tanto para um lado quanto para o outro, esse game. Olha só, acelerou, veio em lobby e foi no segundo andar. Marreto está aí 40-15. Defesa do Dudu ficou curta ali. Acabando, levantando a bola muito bem pro Shimba. O Chimba que a gente sempre fala aqui, é um jogador de estatura muito, muito alta e vai lá em cima ainda para esmexar. É, agora o Giro foi muito bom do Chimba. e essa bola ocasionou uma saída de bola. Está aí 5x3, Serginho. 3-5. Imagina o que está que passando na cabeça do Saço. Que está com uma dificuldade enorme de confirmar o serviço. Acho que ele não confirmou nenhum. Não vai sacar em 3-5. Agora ele tem que ter resiliência mental. Colocar esse saque lá. E jogar os pontos. Olha só que defesa, hein? Out-bola milimetricamente 15-0. 15-0. Agora que vem também a tranquilidade do professor. Sim. Vai rodar essa bola certinha no saque. Vai pôr ela em jogo porque ele sabe que é isso que eles precisam. Bola em jogo. É, não passa, não passa. Está aí a igualdade. O Anderson está incomodado com o seu saque. 15 iguais. Ah, filhinho. Foda, né? A gente depende bastante do saque para ficar bem, né? Exatamente. É, agora o fast hand do Dudu foi sensacional. Está aí 30 a 15. 30 a 15. Chimbi e Pedrinho ali firmes, né? Pouquíssimos erros. Essa bola acabou ficando na raquete do Pedrinho. Foi em lobby, contra lobby de gancho. Olha só. Top spin. É, e o Pedrinho veio para uma definição. Está aí 40 a 15. E agora, Serginho, possibilidade do Anderson confirmar no momento importante do jogo. Hein? Isso seria, é, daí é muita confiança para ele e para o Dudu, né, para virarem a quadra e tentarem a quebra do chimba. 40-15, 3-5. Anderson Sasso no saque. Expectativa na torcida, na arena, bem como na live, a este saque do Anderson Sasso. Olha só, levou na paralela. Que bola fez! Olha só o chimba, rapaz. Essa bola foi para fora. Serginho não terminou 5 a 4 hein? É, eu falei pra ninguém sair da sala, porque esses atletas gostam de sofrer e jogar até o último minuto mesmo. Ao vivo, BT. O canal pra você. É, agora quem vai vir com o compromisso de fechar o jogo, sacar em 5-4 vai ser o Chimba. Ele vai sair lá na 5, filhinho. Foi pra 5, o Dudu tava esperto, veio em lobby. Outbola, outbola, está aí. 15-0. 15-0. Tava com confiança lá na 5, deve ir de novo. Não foi. Foi pra 3. O Dudu controlou essa bola. Smash controle novamente. Olha só. Agora ele forçou, mais o Smash está aí. 15 iguais. Que momento do jogo. Palpita a torcida na live. E também aqui na arena. 15 iguais. 15 iguais. Não passa, não passa. Está aí. 30 a 15. O Chimba deu três saques. Três saques diferentes no game? Você viu? Cinco, três e um. um e o Flávio e um. Soquete lá tentando é, gorar o saque do Chimba. É, é. <laughs> o Chimba vai trocar de lado para sacar. Para o Dudu e pro Saço não condicionarem. Olha só e veio para marretar e finalizar o ponto está aí tri iguais. que momento importante será que tu entrou dentro de quadra Serginho ah, acabou de estacionar o carrinho ali e tu e tu tá pedindo para entrar só mais um ponto aí e tu entra olha só bela defesa top spin veio aqui ah! é mais um. O gigante Pedro Basso foi lá no revés e o que temos agora é o temido, temeroso Matchpoint Barata. Maravilha, Matchpoint aqui na quadra central, prima qualitá. Bola aqui no saque do Chimba para ser campeão da sétima etapa da Liga do Interior. Olha só, soltou a frição da carretilha. É emoção em cima de emoção. Veio numa bola. Olha só, outro lobby. Sensacional. Está aí os dois vencedores, Chimba e Pedrinho Bassi. Qualificado a ser campeão, Serginho. É, e os grandes campeões aí, Shimbanote, e Pedro Bassi. Imprimem um forte ritmo do começo ao final. Não dando chances aí para Dudu e Anderson Sasso, se consagram campeões aqui da sétima etaca, etapa da Liga do Beat Interior aqui no Complexo Ipanema. E eu vou já para a quadra conversar com eles aí, Baratinha. Muito bom jogado, muito bem jogado aqui na quadra central, na quadra prima para qualitar. Deixa eu trocar o microfone com o Serginho aqui. Ô, oh, Barata, mostra mostra aí os, os brindes para o pessoal. Filhinho, coloca aqui a câmera no Barata. Pedrinho Bassa e Chimba, que desde o início do torneio jogaram muito bem, a dupla muito bem encaixada, muito bem entrosada, treinada e qualificada aí para ser campeã aqui na sétima etapa da Liga do Interior. Deixa eu enquadrar aqui. Serginho, vou passar a para você, Serginho, você já comanda aí a entrevista com os campeões, depois a gente, a gente faz o sorteio. Serginha, com você, Serginha? Estou aqui na quadra Prima Qualitar, na quadra central, agora com eles, agora sim, campeões das bicampeões, foram em janeiro e agora campeões de novo na sétima etapa da Liga do Bicenio do Interior, aqui no Complexo do Ipanema, jogando em casa. É... Na, na cabine de transmissão, a gente que conhece bem os quatro atletas, assim, para se dizer, somos praticamente amigos, assim, os quatro são amigos do canal. é... Percebemos assim a dupla adversária, pe pelo ritmo que vocês colocaram, a dupla adversária sempre um pouco abatida com os erros ali. E vocês é, não deixaram em nenhum momento eles entrarem no jogo ou condicionarem na, nas bolas de vocês. O Chimba dificultando, trocando de lado para sacar o tempo inteiro, para não ter nenhum condicionamento no saque dele. E vocês alternando bem essas bolas e movimentando bem os dois para levarem essa, essa, esse título em dois sets a zero sem jogar um, um super tie-break, né Pedrinho? Como é que está a sua cabeça aí? Você que há pouco passou por aqui falou que queria tanto esse título. Boa tarde, galera de casa. Boa tarde, Serginho. Cara, muito, muito, muito feliz. Glória a Deus nesse momento, porque eu queria muito esse título aqui em casa. Eu falei para o time que eu estava querendo muito. E é fruto do nosso trabalho, né? Treino, é treino, é físico. É... Hum. E é isso, conseguimos. Agradecer a essa galera aqui do Ipanema, foi maravilhosa. Ao chimbas gigante com. Diz que com câimbra, então com câimbra jogando desse jeito, monstro, time. Obrigado por tudo. Só agradecer. E é isso, galera da transmissão também. Não teve recorde? Não teve. Não tinha recorde, ah, mas agradecer aí a transmissão, tá sem VBT E é isso. Ah, não tivemos recorde, né? O jogo eles quiseram acelerar demais. Não teve tantas disputas, principalmente é, no primeiro set, foi de certa forma bem tranquilo o jogo. É, Chimbanote, assim, um monstro dentro de quadra. É, com muitos acertos nessas bolas que estavam sobrando, né, chimba? Você realmente soltando o braço ali, definindo logo esse ponto para tentar ficar menos na quadra ali. Você que estava sentindo na câmera, sabia que não podia enrolar ou ir para um super tie break, porque isso poderia custar o título aí, né, chimba? Bom, boa tarde, galera de casa, galera daqui, galera da transmissão. É, vocês, agradecer por tudo aí, parabenizar os adversários, o gigante Pedro. E de novo conseguimos sair campeão aqui, muito feliz com isso. E, sim, tava sentindo uma fisgada, não chegou a, a dar câimbra. Eu não queria mostrar nem pro, os adversários, muito menos pro meu parceiro, Para não, não tirar a confiança dele. Não... Ele provavelmente ia querer forçar mais. Fiquei quietinho, fiquei na minha aqui. Aí quase matei ele na hora daquele smash do 4x1 lá. Tava 40 iguais. Eu querendo sair logo da quadra, mas beat tênis é assim. Acho que se não tiver, igual a gente tava falando. Ó, ó, ó. Na, na semifinal depois é, nosso estilo de jogo hoje é, é ter atitude aí é para a bola então não vou falar para ele tirar a mão no 40 iguais porque teve, teve muito mais bolas que ele ganhou o ponto do que perdeu então faz parte é, brincadeira só muito feliz com a, com a vitória o Anderson e o, e o Dudu é, a gente se conhece treina toda semana é realmente muito difícil é porque aquele jogo caseiro a gente sabe que o que o Dudu vai fazer, que o Anderson vai fazer? A gente tenta mudar um pouco, é um jogo tenso, porque a gente se conhece, tá todo dia na, na quadra. E no começo a gente tava fazendo um volume no Dudu, ele tava errando um pouco mais. E depois ele começou a acertar, a gente começou a variar um pouco mais pro Anderson, dar um lob nele, enfim, esse lado tava atrapalhando muito o sol. Tanto é que na hora que o Dudu inverteu para a direita, a gente conseguiu ganhar muito ponto ali, na hora que o, quer dizer, para direita na hora que o Pedrinho foi para o saque, ele estava assustando. Ele falou assim, ó, toma cuidado com a devolução que está que espirrando, ele está assustando. Então, a gente foi feliz nessa, nessa tensão ali e conseguimos sair com a vitória. É isso daí que, nas palavras de os grandes campeões aqui, Fabrício Gomes e Pedro Bassi, Pedrinho, ó, galera de casa em peso assistiu, o paizão tá lá, a família Basse, domingo tudo junto lá assistindo a galera. Mandar um abraço para essa turma toda, agradecer os, os patrocínios, o pessoal da sua torcida. Agradecimento especial aí a minha família que tá aqui, minha mãe, é, meu irmão, com os amigos e o pessoal de casa lá do meu vô. Beijo, pai, beijo, vó. Beijo, vô. Todo mundo que torceu por mim, pela gente, né? Agradecer a vocês. Isso é fruto também de vocês, essa, esse empenho, esse apoio que vocês me dão no esporte. Então, grato também aos patrocinadores, área Motors, o posto, zone, meu pai pelos treinos e é isso. Gra agradecer a todo mundo. É isso aí, gente. A gente fica aqui com esses grandes campeões. É... Parece que é fácil, né, Chimba? Vim aqui vocês dois, os outros dois, os outros dois atletas chegar aqui, jogar uma final nesse grande estilo com tantas trocas, umas semifinais difíceis dos dois lados, mas são é muito, são muitas horas de treino, né, Chima? muita preparação. Agradecer o pessoal aí, já vai o meu parabéns para vocês dois, é que estão jogando assim um lindo Beach tênis, que dá gosto de ver. Um super parabéns para vocês dois, viu? Exatamente, Serginho, não só treino físico como psicológico também, como eu falei, a gente tá jogando com, com amigos aqui é sempre um, um jogo muito tenso, mas agradecer aí a família, amigos que torceram e até mais. Liberar o Chimba que parece que ele já tá na fila aqui pra aquecer é, deixa eu ver é, manda um beijo aí não, a última vez gravou, não gravou? gravou. mas um beijo pra meu nada que inclusive tá aquecendo ali, vamos ter que ganhar essa mista O Chimba com cãibra já vai entrar pra jogar a mista, aí é duro, ó Parabéns para vocês, vai curtir um pouco esse troféu, esse título. Super parabéns, jogão, jogaram muito. Parabéns, irmão. Ó, gente, um, um muito obrigado para você que nos acompanhou até aqui. É, foram muito, muitos desafios para a gente conseguir realizar essa transmissão. Ontem foi um dia complicado, mas graças a Deus, com muita resiliência, a equipe, a equipe local, a equipe do, do Complexo Ipanema, da nossa transmissão, para a gente conseguir voltar hoje com essa qualidade e levar beat tênis para sua casa aí e mostrar esses grandes jogos que foram hoje, né? Esses três da masculina profissional e esse da final da feminina A. Então, muito obrigado a você. É, a Parabéns aí, mandar um parabéns para o Anderson Sasso e o Dudu Oliveira, que fizeram um baita jogo aqui da masculina profissional, tiveram seus altos e baixos e, infelizmente, né? Não conseguiram sair assim com o resultado que talvez queriam, mas são exímios jogadores. E um super parabéns aí para Pedro Bassi e Fabrício Gomes, que mais uma vez campeões aqui no Complexo Ipanema, eles que foram campeões em janeiro, aqui na primeira etapa, foram campeões novamente agora na sétima etapa. Queria agradecer a todos os nossos patrocinadores, a todas as pessoas, a toda a nossa audiência que acompanhou, compartilhou, entrou no nosso chat, interagiu com a gente, e a todos os nossos patrocinadores. E pessoas que, que, que chegam na gente, agradecem e, e dão aqueles feedbacks positivos, negativos, do que a gente precisa fazer para melhorar, para evoluir o nosso canal e para conseguir levar para você aí em casa o melhor do beat tênis com, com a melhor qualidade possível. Então eu vou ficando por aqui. Ainda teremos o um sorteio aqui na transmissão, aqui na, na, na cabine de transmissão. E eu quero te agradecer em especial, um super beijo a todo mundo, dona Taciana aí, que foi vice-campeã aí na Feminina A, que sempre nos ajuda aí na... na, na na parte das, das mídias, a Jéssica que nos ajudou aí na, nas gravações, que precisa ter essa interação com o nosso público cada vez mais, para ficar uma coisa mais bacana e interativa com você, a toda a nossa equipe de mesa transmissão, ao nosso parceiro narrador aqui, Chico Bala, João Paulo, que é o Baratinha, que está aí entrando na equipe. Então, muito obrigado a todo mundo, a to toda a nossa equipe, pessoal do Complexo Ipanema, a todos aqueles que estiveram conosco esse final de semana todo. Um super abraço e estaremos agora em 3 e 4 de agosto, é, no Torneio do Bem, lá no, na Arena do Espaço Bit. Depois, 9 e 10 de agosto, estaremos lá no IP Tênis Clube em Tambaú, tá bom? Acompanhe a gente nas redes sociais que agora na sequência iremos postando aonde estaremos para que você acompanhe o nosso Beat Tênis. Um muito obrigado, um bom domingo. Até mais até a próxima. Fui! Então é isso, gente. Finalizando esse dia maravilhoso aqui no Complexo Ipanema. Temos o sorteio aí da Jogue, Jogue.brasil, é arroba Jogue.brasil lá no Instagram. Lembrem-se, tem que estar tá seguindo. Ó, avisando a todos que já ganharam. Quem tiver alguém aqui na Arena, aqui no Complexo, Pode pedir para retirar com a gente aqui. A gente vai estar tá desmontando os equipamentos. Mais ou menos uma hora ainda aí para poder vir estar tá retirando, tá bom? Caso contrário, a gente entra em contato no Instagram. Bom, então vamos lá. Hasht é Perdão. Arroba jog.brasil E também arroba roceiroessencia os, os dois últimos sorteios do dia aí para vocês. Para finalizar esse dia com maestria. É isso, Boa sorte a todos, quem levou o prêmio da Jogue Brasil foi 3, 2, 1, Dimas Guimarães. Dimas Guimarães, por gentileza, poderia enviar seu Instagram para a gente poder estar tá entrando em contato? Como a gente sabe que tem uma demora para poder chegar o som em vocês, a gente vai esperar mais um minuto para a resposta aí do Dimas, senão a gente vai ter que refazer esse sorteio, tá? Porque tá nas regras, você tem que ficar até o momento do sorteio para poder estar tá ganhando, porque senão não tem como a gente entrar em contato com vocês. Dimas, últimos instantes, você consegue estar tá enviando o seu Instagram pra gente? Poder estar tá verificando, por favor? Infelizmente, né? Como não tivemos a resposta do Dimas, estaremos refazendo o sorteio. Então, novamente, boa sorte a todos. Três, dois, um. Quem levou então foi o João Pedro Nogueira. João Pedro, por gentileza, poderia estar enviando o seu Instagram para a gente poder estar entrando em contato e revisando aqui se você fez as coisas da regra. Gente, fomos informados que ele está na quadra, estava jogando aqui, então, parabéns ao João Pedro Nogueira que levou o prêmio da joga. E agora vamos para o último sorteio do dia. Lembrando, gente, muito obrigado a todos que esperaram até agora. Muito obrigado por todo esse pessoal que está no chat, que tá participando, que estava comentando. O, o dia foi excelente, esse final de semana foi excelente, mesmo com todos os problemas, a gente conseguiu seguir aqui com maestria, muita resiliência e graças a vocês, o sucesso aí é total de vocês. Então vamos para o sorteio do, ter, do tempero roceiro. Boa sorte a todos. 3, 2, 1. Dimas, novamente tem uma chance em Dimas, Dimas, se você conseguir enviar para gente seu Instagram para estar tá verificando, a gente pode estar tá entregando para você, Dimas, mais uma chance, hein? É, acho que é a primeira vez que isso acontece. Dimas Guimarães, por gentileza, poderia estar tá enviando seu Instagram para a gente poder entrar em contato e estar tá revisando aqui. Mais um minutinho apenas, em Dimas, teve a segunda chance, hein? Bom, gente, as regras são claras, então, novamente, como aconteceu no primeiro sorteio, a gente vai estar tá refazendo o sorteio, tá? Infelizmente, então, vamos que vamos. Boa sorte novamente aí para vocês. Quem ganhou, então, 3, 2, 1... Rock Neto, Rock, por gentileza, poderia estar tá enviando o seu Instagram para a gente poder entrar em contato e estar tá verificando com você? Gente, vamos atentar as regras. Lembrando, tem que estar online no sorteio, porque não tem como a gente estar entrando em contato. Rock, por gentileza, você poderia enviar seu Instagram para a gente poder entrar em contato e estar tá verificando com você? Um minutinho aí, porque a gente sabe que demora um tempo para voz chegar aí para vocês, né? Vamos dar um minutinho, igual a gente fez com todos. Por gentileza, Rock Neto. Gente, infelizmente, então, como tem que seguir as regras à risca, estaremos refazendo novamente sorteio. Então, boa sorte a todos. 3, 2, 1... Ricardo Toledo. Ricardo Toledo, por gentileza, poderia estar enviando o seu Instagram para a gente entrar em contato e estar tá verificando com você? Parabéns, Ricardo! Vamos então entrar em contato com você, ou se você tiver alguém aqui no Complexo Ipanema, pode estar tá pedindo para vir retirar aqui no nosso palanque do Ao Vivo BT. A gente vai estar tá desmontando, temos mais ou menos uma hora, uma hora e meia, tá bom? Parabéns, então, Ricardo Toledo! Galera, é isso. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Lembrem-se: Ao Vivo BT, o canal para você. Um abraço a todos e um ótimo finalzinho de final de semana.